Olá pessoal, tudo bem? Eu já estou com a minha caixinha da Glambox do mês de março, que é a edição Prazer Glam, essa caixinha aqui. Olha só, ela vem escrita aqui, ó, sinta seu corpo. Essa edição, né, ela é uma edição em comemoração ao mês das mulheres, né, em março, ao Dia Internacional da Mulher, né? E eu vou mostrar os produtinhos que vieram pra mim esse mês. Mas antes de mostrar os produtos, eu sempre lembro vocês, né, que eu tenho um cupom de desconto para quem ainda não é assinante da Glambox ou quer renovar a sua assinatura, que é o cupom da Glam, que eu vou deixar aqui na tela, tá? Esse cupom, ele dá 10% de desconto em qualquer plano da Glambox. Então, ele vale tanto para a caixinha da Glambox, né, quanto para a Glambag, que é a necessaire, e também para o Glam Combo, que hoje você já pode assinar a caixinha mais a Glambag para poder receber mais produtos, né? E quem fizer assinatura anual essa semana vai receber também na sua primeira edição um body splash da Natura, tá bom? E esse cupom, ele também é válido lá pra lojinha da Glam, né? Vocês sabem que a Glam tem uma lojinha bem completa, né? Com milhares de produtos de beleza. Lá já tem desconto, né? Pra quem é assinante da Glam. Mas se você usar esse cupom aqui na finalização da sua compra, você ganha mais 2% de desconto se você for assinante da Glambox, tá? E 12% de desconto se você não for assinante. Lembrando que quem não é assinante, tá? Paga o preço cheio dos produtos, então é bem mais vantajoso você ser assinante e usar o cupomzinho na finalização da sua compra, que você vai pagar bem mais barato nos produtos. E esse mês eu recebi 5 produtinhos na minha edição, tá? Incluindo um produto diamante vermelho, né? Que é um produto especial para quem tem mais de 2 anos de assinatura ativa. Então, bora começar, né? Olha só os produtinhos que vieram esse mês. E eu vou começar por esse tônico demaquilante natural aqui, que é o Magic Toner, da 2112, que é uma marca que eu gosto muito. Eu já recebi outros produtinhos deles em outras edições da Glambox, né? E dessa vez veio esse tônico demaquilante pra ajudar aí no processo de limpeza, né? Principalmente pra retirar a maquiagem. O que eu mais gosto na marca é que ela, além de ser vegana, né, ela também busca utilizar ingredientes naturais na composição, né? Então ela conta pra esse processo de limpeza com um tensoativo, né, de manteiga de murumuru, também tem água de coco, glicerina vegetal, né, que ajuda a hidratar a pele, além de óleos essenciais, tá, porque ele trabalha a aromaterapia. E esse produto aqui, por exemplo, ele tem óleo essencial de lavanda, melaleuca e alecrim. Então é um produto, ó, que ajuda a controlar a oleosidade, limpar a pele, repor minerais e vitaminas, e ele não tem álcool etílico na fórmula, tá bom? Esse produtinho aqui, ó, ele tem 250 ml, tá, essa embalagem. Ela tá à venda na internet lá no site da marca por R$58. E outro produtinho que eu recebi, que foi um produto para o cabelo, né, esse spray gloss aqui da Biotech, tá, uma embalagem em spray de 120 ml, e o que é interessante que a marca diz aqui que é um produto indicado para quem tem cabelos opacos e sem vida, né, e ele pode ser utilizado antes do secador e da chapinha para poder potencializar os seus efeitos, né, já que ele é termoprotetor e também termoativado, né, então se você utilizar antes de uma fonte de calor, né, ele vai potencializar o efeito do produto e dar mais brilho ainda para o seu cabelo, além de proteger os fios, tá? E esse produtinho aqui, ó, eu encontrei lá na internet, ele tá à venda por R$65. E eu também recebi um item de maquiagem, que é esse blush aqui da Glam Beauty, tá? Que é a marca da Glam. Dessa vez veio um blush na cor Peach, que é a cor pêssego, inclusive é a cor do ano da Pantone, né? Que tá super em alta. Ele é um blush bem pigmentado, tá, gente? Então eu vou deixar aí no vídeo para vocês poderem ver como ele fica na pele, ele é bem pigmentado mesmo. E esse produtinho aqui, ele tá à venda lá na lojinha da Glam, tá? Ele tem 2 preços, tá? Um pra quem é assinante da Glam, né? Porque você paga mais barato nos produtos porque você tem desconto, e outro pra quem não é assinante. Então, pra quem é assinante, esse produtinho custa R$25,62, e pra quem não é assinante, ele custa R$42,70. E o produto mais esperado dessa edição, né, que é o produto pra diamante vermelho, né, que é, como eu falei pra vocês, é pra quem tem mais de 2 anos de assinatura ativa da Glambox, né? Eu recebi essa paleta aqui da Eudora, que é uma paleta cristal da linha Nina Secrets, tá? Linda, linda, linda. Deixa eu abrir a caixinha aqui pra vocês verem como a paleta é super chique, gente. Olha só que linda como ela é. E aqui dentro ela tem sombras, né, em várias texturas diferentes. São 15 cores, tá?
com 4 texturas diferentes. Então tem sombra mate, tem sombra cetinada, tá? Você vai escolher na hora de utilizar qual a textura que você quer. Se quer mais brilho, né? Se quer uma sombra mate. Então ela é bem legal, porque olha só, aqui na caixinha, né, na embalagem, eles falam que a sombra tem ultra pigmentação já na primeira aplicação, né? Cores tendências intensas, né? Realmente são cores bem fortes e bem pigmentadas, né? São 15 cores com 4 texturas diferentes e tem longa duração de 8 horas e alta fixação, né? Olha só, linda, né? Amei esse produtinho aqui na minha edição. E essa paleta, ela tá sendo vendida lá no site, tá? Da Eudora por R$149,99. Então, esses foram os produtinhos que eu recebi nessa edição de março da Glambox, né? Que é a edição Prazer Glam. Essa edição eu recebi 5 produtinhos, tá? Que deram um total de R$298,61. Lembrando que eu não contei com essa máscara facial aqui, tá? Da Luxe Glow, porque eu não encontrei o valor dela. Então, provavelmente a caixinha ia passar aí de R$300 e pouquinho, né? Então, eu gostei bastante da edição. Principalmente por esse produtinho aqui, né? Diamante vermelho e por outro. Os produtinhos que eu recebi, assim, de marcas que eu gosto, né, que são produtos úteis, né, que estão dentro do meu perfil de beleza, que eu deixo sempre atualizadinho lá no site, né, então valeu a edição. Então lembrando que se você ainda não é assinante da Glambox e ficou com vontade de fazer a sua assinatura ou quer renovar a sua assinatura, eu vou deixar esse cupom aqui na tela, que é o cupom da Glam, tá, ele dá 10% de desconto em qualquer plano, então você pode usar para assinar a Glambox, a Glambag, o Glamcombo, e também pode escolher entre as assinaturas mensal, semestral e anual. Lembrando que na assinatura anual você ainda recebe um brinde, que essa semana é um Body Splash da Natura. Então é isso, se você curtiu esse vídeo, não deixe de dar aquele joinha bacana aí embaixo, tá? E se inscreva aqui no canal também para acompanhar os próximos vídeos. Eu vou deixar também aqui as minhas redes sociais na tela, tá? Que é o @DaianeCalmon. Você pode me encontrar lá no Instagram e também no TikTok. E um beijo e até o próximo vídeo.